tô de volta com mais um vídeo pra vocês. E eu sei que já teve vídeo de comprinhas da Forever, vídeo de comprinhas do Outlet Premium. Mas, gente, fora isso, eu comprei mais algumas coisinhas. Não são muitas coisas, mas tem mais algumas coisinhas que eu comprei em outras lojas que eu vou mostrar pra vocês. E algumas coisinhas que eu recebi também, que eu quero agradecer aqui no vídeo e mostrar pra vocês que coisas bacanas que eu ganhei. Então, bora começar. É, eu já acho que eu já tinha comentado em algum vídeo, meu primo tava viajando, tava pros Estados Unidos, e aí lógico que eu pedi Funko, né? Já falei no vídeo de decoração, já falei em outros vídeos de comprinhas, enfim. Eu amo Funko, aqueles toy arts muito fofinhos, e que no Brasil custa, em média, R$80. E nos Estados Unidos custa $10. Mas se você colocar aí o dólar a R$4, dá R$40, gente, né? Mas as taxinhas... Mas sai metade do preço, né? E aí eu pedi 3. Na verdade, gente, toda loja que ele ia, ele me mandava fotos de paredes e paredes de Funko. Dá vontade de morar lá e querer todos. Mas eu não podia, né? Então, assim, eu tava com muito menininha aqui. Eu tava só com super-herói e tal, Minions. E eu queria umas mocinhas, né, gente? Eu queria umas princesas, que na verdade somos todas princesas. E aí eu pedi pra ele a Elsa. Ah, gente, ela é muito fofa. Ela tem diversos modelos. Eu gostei dessa daqui. É muito perfeitinha. Olha essas bochechas de blush. Olha a trança. Aqui. É muita fofura, gente. É muita. Vocês não estão entendendo. É muito amor. E eu pedi a Cinderela, mas eu pedi a Cinderela do filme. Porque tem um outro modelo de Cinderela, mas depois que saiu aquele filme, eles lançaram a bonequinha do filme. Olha que fofucha. Não é linda, gente? Olha o pezinho de fora da Cinderela. Olha o cabelinho dela. É muito perfeito. Se você for reparar, assim, sabe? Todos os detalhes. É muito rico. Ai, gente, eu queria ter todos. Tem que me segurar. E o que eu mais queria, assim, que eu já tinha procurado aqui no Brasil e não tinha, é o Arqueiro Verde, o Arrow. Eu sou viciada nessa série. Não sei se vocês conhecem, né, o Arrow, mas eu sou viciada. Estou esperando a próxima temporada que sair. Acho que agora em setembro, se não me engano. Eu queria ele assim, mascarado. Porque tem ele sem a máscara também. Mas eu queria ele mascaradinho. E eu já falei pra vocês que o meu lip balm preferido é esse, Rosebud South. E o meu tá tipo no Kimba, no Kimba, no Kimba. E aqui no Brasil é muito caro, assim. Porque só essas meninas que trazem coisas dos Estados Unidos que vendem. Então é difícil de achar e é caro. E aí eu aproveitei que ele tava lá. Eu falei, traz um pra mim que o meu tá acabando. Aí foi $6, eu acho. Ele não é muito baratinho, mas ele dura muito. Ele tem coisa ruim porque tem que passar com o dedo, então eu só passo ele em casa. Mas, por exemplo, é o hidratante que eu uso todas as noites, no caso, né? No lábio, antes de dormir, eu sempre passo esse aqui. Pra mim, o melhor, é o que mais hidrata. E pode passar em outras partes também. Pode passar em áreas ressecadas, tipo cotovelo, pé, joelho, essas coisas, unha. Mas eu passo só no lábio mesmo, tá? Vamos economizar. Aí uma coisa que chegou no Brasil, eu até postei lá no meu Snap. Se ainda não me segue, segue lá, Maria Sacola. Eu já tava procurando, eu já tava de olho. Aí eu vi uma amiga falar no Snapchat que tinha achado na farmácia, na Drogasil, e eu corri pra comprar, que é o Bioderma. Eu não testei ele ainda, ele tá fechado. Eu tava esperando o meu outro demaquilante acabar. Eu vou começar a usar ele dentro de alguns dias. Que esse demaquilante é super famoso, ele é tipo uma aguinha e todas as blogueiras falam super bem. Eu já tinha até pedido pra algumas pessoas olhar pra mim nos Estados Unidos, mas parece que nos Estados Unidos é meio difícil de achar. É mais fácil encontrar ele na Europa. Obrigada, moto. Mais fácil encontrar ele na Europa, então... Assim, eu paguei carinho, eu achei. Ele custou R$60, botei R$9,90. Mas aí tem aqueles descontos lá, que eu não entendo muito bem, que minha mãe sempre tem um descontinho lá na Drogasil. Aí ele saiu com, acho que R$3 de desconto, mais ou menos, saiu R$56, né? Esse é o maior, aí tem um menorzinho que esse, assim. Mas achei que pelo preço compensava já comprar o maior de uma vez. Vamos ver se é bom. Igual todo mundo fala, se compensa pagar 60 pila nisso, né? Eu também mostrei lá no Snapchat, eu mostrei a saga atrás da minha Sabrinita. Tá super na moda usar esses pomponzinhos assim na bolsa, ele tá aqui na minha bolsa, ó. Eu acho que foi a Fendi, não foi, que lançou, se não me engano. E eu já tinha visto que na 25 de março, nesses lugares eu já tava vendendo, só que eu não tô com planos de ir pra São Paulo por agora. E aí eu vi no Snapchat a Sabrina fazendo propaganda da Sabrina, sabe a Sabrina Sato? Então, ela tem uma linha de bolsas com a marca que chama Beetle Shop. E aí ela fez esses pomponzinhos, assim, de várias cores. E aí eu consegui um site que vendia ele online. É engraçado porque ela tem a pinta na testa, igual da Sabrina. Aí todo mundo que vê fala assim,
Ela tá de cabeça para baixo. Ela não seria assim? Eu não, gente. É assim, isso é uma pinta. O povo acha que tá vendo? O povo acha que é nariz, que é boca. Mas não é, gente. É uma pinta no meio da testa. E foi R$39,90. Achei bonitinho. Aí eu troco de bolsa. Sempre... Só que ela só não fica muito com a cara virada pra frente. Mas enfim, né? Fica fofinho. Na Renner eu comprei essa saia. Eu acho que todo mundo já viu essa saia nos Instagrams da vida. E eu falei assim, ah, gente, eu achei linda, mas eu não uso coisa muito colada, assim, sabe? Não gosto muito. Mas eu falei, ah, às vezes eu coloco um colete, tem um coletão de alfaiataria, assim, mais comprido. Eu tenho uma saia mais ou menos desse estilo que eu uso com camisa jeans aberta, sabe? Pra tampar um pouco do bumbum. E eu experimentei lá na Renner, eu vi, tava louca pra experimentar essa, experimentei e ficou linda no corpo e eu tive que trazer pra casa. Eu não usei ainda, tá com etiqueta. Eu comprei faz poucos dias. Foi R$59,90. E ela fica super bonitinha. Já tô montando altos looks, eu quero usar com os meus tênis. Acho que vai ficar lindo. Agora, deixa eu ver. Agora eu tenho coisas que eu comprei e um pouco. Metade eu comprei, metade eu ganhei. Deixa eu mostrar pra vocês. Teve um evento lá na Priscila Ávila, na loja da minha amiga Priscila. Eu já até vendi roupa da Priscila na minha loja também. E aí a gente teve um evento lá pra conhecer a coleção de verão e tal, e a Priscila, como é uma fofa, ela deu uma camisetinha pra gente de presente. A minha foi essa lisa, vai estourar, né? Ela não tem nada assim, ela é uma camisetinha básica, golinha em V, com esse tecido flamê assim, um creme mais ou menos é a cor dela, que aí acho que não tá dando pra ver direito, né? E eu amo blusa básica, assim, porque eu amo usar colarzão, essas coisas, então eu tenho milhares, tipo de branca, então eu tenho um estoque. Obrigada, Priscila. Amei. Vou usar muito. Ah, esse aqui eu comprei um e ganhei outro, que são esses sutiãs no strap. Eu tava louca atrás de um, já fiz um post lá no blog. Só que, assim, eu nunca achei pra comprar em lojas que eu vou. Até quando eu fiz esse post, algumas pessoas me deram indicações de loja, mas é tipo loja que eu tinha que ir especificamente lá pra olhar isso. Eu tenho preguiça. Eu gosto de comprar no shopping, em lugares que eu vou. Quando eu vi. A Ludmilla, do Outlet Lingerie aqui de Goiânia, postou que tinha chegado lá na loja. Aí eu mandei um recado pra ela, falei, eu quero. Aí ela demorou me respondendo, isso minha mãe passou e comprou o preto pra mim, que eu queria o preto, aí eu pedi pra minha mãe, ela passou e comprou. Aí ela me mandou um WhatsApp, ela, Dani, eu vou te dar um. Aí eu, ah, eu já comprei, mas aí ela me deu o bege. Ele não é meio um bege, sabe? Ele é meio um lilás, assim. É feio mostrar sutiã em vídeos. Mas, gente, eu achei ele muito lindo. Aqui eu acho que não vai dar pra ver. Ele é de renda aqui. Aí ele tem o strap aqui. E ele tem o strap aqui, ó. Ai, como que eu vou mostrar? Eu postei uma foto lá no Instagram da Maria Sacola. Olha lá que tem ele no manequim. Dá pra ver como é que ele fica no corpo. Eu achei ele muito lindo, olha. Eu estou com dificuldade de achar a blusa, gente, decotada que apareça os straps. Eu descobri que todas as regatas que todas as lojas do mundo fazem tem um decote mais alto e não aparece. Eu achei essa aqui, já mostrei, da Forever. Foi minhas últimas comprinhas lá na loja. E aí ela me deu esse daqui. Aí eu postei lá pra ela, divulguei. Porque, né, ela é uma fofa. Eu amo a Lud. A Lud é um amor, super já me ajudou. Ó, e eu confesso que a maioria das minhas lingeries eu só compro lá no Outlet Lingerie. Porque o preço é muito bom. Eu juro, gente, né? Propaganda não, mas quem me conhece sabe. Eu dou presente para minhas amigas de lá. Porque o preço é muito bom, só tem marca legal e coisas modernas, assim. Então, às vezes, você paga o mesmo tanto que você pagar uma calcinha sem graça e horrorosa da Renner, por exemplo, sabe? E aí, minha última compra e meu último presente. Eu sou muito fã, outra marca que eu sou muito fã, assim, que eu vendo aqui na loja, que é a Little White. A Little White é parceira minha desde o começo, assim, eu descobri a Little White logo quando ela começou, sabe? E aí a Márcia, que é a dona da Little White, sempre me manda camisetas de presente, porque diz que vai um monte de gente do meu blog comprar camiseta lá, eu acho super legal isso. E aí eu comecei a vender aqui na loja, então sempre que eu vou fazer pedido pra loja, eu compro camisetas pra mim. Mas eu não tava com pretensão de fazer pedidos por agora, assim, que a gente tá na promoção ainda, ainda não comprei coleção nova. Mas eu apaixonei nessa camiseta. Eu entrei no site e comprei. Ela parece que tem colares, tá vendo? O de olho grego e essas outras que tem pedrinhas. Acho que dá pra ver, né? E aí eu falei, ai, gente, eu preciso, sabe? Vou comprar. Ó, acho que de longe fica mais fácil, porque não estoura. Aí eu comprei uma pra mim, minha mãe comprou um outro, que parece que tem um colarzão também, daqueles colares turcos, assim, ó. Esse acho que é colar grego, que tá lá no nome do site, e o da minha mãe acho que é colar turco. Eu mostrei foto também lá no Instagram, me segue no Instagram, Maria Sacola. E
aí, né, tô aqui esperando a minha caixinha. Foi R$62,90. Os preços da Levi's são muito bons, gente. Porque a camiseta por aí é R$100 e tantos, então eu acho as camisetas super transadas e com preço muito justo. E a malha é muito boa. Eu dou as minhas, gente, é de tanto que eu uso. Porque elas estão novinhas, mas eu uso tanto, tanto, tanto que eu enjoo. Aí eu passo pra frente. E aí, quando eu abro a minha caixinha, a Márcia Fofo me mandou uma de presente. Olha, essa do gatinho. Escrito Magic e Something You Make. Olha, não é fofo aquele gatinho do Shrek? Essa eu não usei ainda, ela tá até com a etiqueta. Vou usar em breve. Linda, né? Foi isso, obrigada, Márcia. Amei, amei, você sabe que eu amo, né? A gente fica trocando elogios pelos e-mails da vida. Então foi só isso que restou do mês de agosto, que eu comprei, e as coisinhas que eu ganhei, que eu quis vir mostrar aqui pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de dar um joinha pra me incentivar a gravar mais e mais vídeos. E me conta nos comentários o que, que vocês gostaram mais. Vai lá no site, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês o Instagram e o site da Little White Tea, o Instagram da Priscila, o Instagram da Outlet de Rio. Eu deixo tudo aqui embaixo pra vocês, tá? E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo e tchau!